E aí pessoal, beleza? Eu coloquei no meu canal aí um vídeo do C4 Loud THP 2014. Quem viu, na partida frio ele tá fazendo um barulho como se fosse de carro a diesel, né? Fica batendo como se fosse os tuchos não tivesse carregado. Aí eu levei, né, na concessionária, tudo. Antes tinha pesquisado na internet, revi alguns vídeos. E eu tô há pouco tempo com esse carro aqui, tem 2 meses. E eu acabei relatando esse problema. Vi que era meio estranho, aí eu pesquisei e levei lá na concessionária. Falei, eu vou levar lá. Mesmo fora da garantia, como o carro a garantia acabou o ano passado, né? Então já não tem mais garantia. Aí eu falei, vou lá ver. Porque o carro tem 25 mil quilômetros, 25.800 exato. E eu falei, vamos lá para ver se ele vai dar uma atenção, se eles vão se manifestar em alguma coisa, né? Chegando lá, fui recebido pelo gerente, né? Expliquei a situação para ele, mostrei o vídeo esse mesmo vídeo que tá aí no meu canal. E ele pediu para mim para que deixasse o carro. Falou, ó, deixa o carro. No outro dia você vem aí. Ou se quiser deixar hoje, aí a gente vai te fazer um diagnóstico do carro, né? Como é só de manhã cedo ou quando ele tá bem frio, então como já era tarde quando eu fui lá. Aí ele falou, deixa o carro aí com a gente vai fazer um diagnóstico nele e a gente manda né, o diagnóstico para a montadora. Deixei o carro. Aí no dia seguinte eles fizeram os testes, tudo. Aí ele falou para mim, ó, fizemos o teste, relatou que era o kit da corrente, né, o tensionador. Aí eles falaram, ó, como a gente está com o diagnóstico, a gente vai enviar para a montadora, para a Citroën, e vamos esperar o retorno deles. Aí eu falei, beleza então. Aí eles pediram para que deixasse o carro, porque se eles pedissem mais alguma coisa, o carro estaria lá. Deixei, o carro ficou com hoje, é o terceiro dia que o carro ia ficar lá com eles. Aí quando foi de manhã cedo ele me ligou. Aí o representante lá me ligou, o Thiago, né, que me recebeu lá, falou, ó, seu carro tá aqui. E a gente mandou o relatório lá para a montadora e eles vão fazer o reparo do veículo 100%, vai cobrir 100% do reparo, sem custo algum. Falei, opa, beleza, né? Melhor ainda. Então, graças a Deus aqui, acabei de tirar o carro da concessionária, ele pediu para que eu fosse retirar. As peças vão chegar, quando as peças chegar, ele pediu para mim, aí ele vai me entrar em contato para me levar o carro lá novamente para eles fazerem o conserto. Então é isso aí, ó, para quem tá com um problema no carro aí, no seu C4, THP ou Peugeot, né, Citroën DS3, DS4, esses carros que utilizam esses motores THP, vai na concessionária, conversa com o pessoal, entendeu? Eles vão fazer o diagnóstico, levar para a montadora. Eu até perguntei para eles se falei, pô, a concessionária, a montadora não pediu recal para fazer a troca desse kit. Ele falou que não tem recal, não foi constatado recal. Então por isso, então o correto era, né, fazer o recal. Porém, eu não sei se é em todos que tá dando, mas alguns vídeos que eu vi na internet, alguns relatos. Então fui bem atendido pela Citroën, entendeu? Um excelente carro, um ótimo carro. Esse aqui, ele tem teto solar, entendeu? Tem xenon, entendeu? É completão.
Então não tenho que reclamar da Citroën. Se eles estão me dando o suporte total, entendeu? Porque o meu carro já não tem mais garantia. A garantia venceu ano passado. Tem 25 mil km e 800. Então eles resolveram fazer o conserto, né? Sem custo algum, né? Tô satisfeito com o carro, entendeu? Independente desse ocorrido com ele aí, vamos solucionar o problema. Então, né? Esse ficou, né? Como eu tinha relatado, esse vai ser o meio. Nós estamos no meio, a caminho do final do que ia dar no C4 o Loud, né? Então, graças a Deus, estamos indo para um caminho bom. A montadora, nosso pessoal lá, show de bola, 100% aí. Thiago lá da Citroën, o gerente lá, que agora eu não me recordo o nome dele também, pessoal atencioso aí. Valeu mesmo. Então esse, para quem tem o seu carro aí, ele tá com problema aí, né? Dá uma pesquisadinha, verifica lá na Citroën, com o pessoal, entendeu? O meu problema foi esse, então, kit de corrente, né? Corrente, os kits lá que fazem parte lá, né? Então eu agradeço mais uma vez o pessoal da concessionária lá que deu uma atenção pra mim aí. E esse aí é o meu relato. Valeu, galera.